Eu acho que vai ficar bom. Olá pessoal, está começando mais um Colado na Cozinha e hoje eu trago para você Apple Crumble. O que é Apple Crumble, Rafael? Para quem não sabe, é torta de maçã e com algumas maçãs verdes, com poucos ingredientes, maçã descascada. Vamos dar uma olhada ali o que que vai? E nós vamos utilizar maçã verde, limão, açúcar do branco, açúcar mascavo e tem o branco ali embaixo também misturado, vocês vão entender. Manteiga, acredito que dá para usar margarina sem problema e farinha. Pegue todas as maçãs que você vai utilizar, descasque-as todas. Eu descasco a maçã aqui com esse descascador aqui ou pode usar uma faca. Eu acho que descascar maçã todo mundo sabe, né? Ui, minha maçãzinha tá muito boa não. Esse aqui não tem problema não. Descascou a maçã, eu corto ela aqui no meio. Com essa faquinha maravilhosa aqui, que não ajuda nada. Corto ela aqui também. E tiro esse meinho, tá vendo? Vou mostrar pra vocês. Ó. Tiro de fora. Tiro essa base aqui também. Eu quero só a maçã assim, ó. Sem aquele meio. E aí eu vou mostrar como é que eu vou utilizá-la. Eu corto ela assim, ó. Fatias assim, ó. Tá vendo? Desse jeito. Se você tiver uma ferramenta como essa aqui, aí fica fácil, hein? Você vem aqui, coloca assim, ó, no meio dela. Deixa ela bem centralizada. Ops! E dá uma apertadinha. Deixa eu tirar pra lá as maçãzinhas cortadas. Ó que beleza. Nossa, tive que fazer uma forcinha, viu? Aí ele já corta, ele não corta fininho, que nem eu cortei na mão, assim, mas tá vendo? Um pouco mais grosso. Mas não tem problema, serve também, é bem mais rápido. Lembre de pré-aquecer o forno a 180 graus. Assim, já sabe o resto, né? Bom, aqui nessa vasilha eu vou colocando as queridas maçãzinhas aqui assim, ó, bonitinhas. Ó, finalizei, eu venho aqui com açúcar, faço isso, ó. Jogo um pouco de canela e completo novamente. Vou colocando o limão, já coloquei, tá pessoal? O limão, depois que você descascou ela assim, você vai, joga o limão dentro de uma vasilha, mexe ela para o limão ficar incorporado nas fatias. Pronto. Aqui eu jogo o resto do açúcar. Agora aqui eu vou colocar por uns 10, 15 minutos. É como eu falei, vai derreter esse açúcar no forno, mais ou menos uns 10 ou 15 minutos para derreter. E aí sim eu vou colocar a farofa em cima e vou deixar lá por meia hora para assar. Pessoal, uma vasilha assim, eu jogo a farinha, jogo o açúcar aqui, ó, o mascavo e o branco. Por que eu ponho o mascavo aqui? Para dar uma cor na camada que vai ficar em cima, assim, sabe? Uma corzinha mais marronzinha. Mas se você não tiver o mascavo, pode usar o branco também, não tem problema. Coloco aqui o açúcar com a farinha primeiro e misturo para virar uma... Para ficar bem misturadinho, porque o açúcar mascavo ele é mais grudadinho, né? Misturo. Espera aí, vou misturar com a mão mesmo, que a mão dá um efeito melhor. Bom, misturei aqui, eu vou jogar a manteiga. E vou misturando isso aqui com as duas mãos até virar uma farofa. Ó, tá vendo? Vou apertando assim, ó. E vou misturando. Vai misturando com a mão aí, ó. Pessoal, eu vou... Tá vendo? Nem parece que tem manteiga mais aqui, ó. Eu vou fazendo assim, ó. Vou dissolvendo os pedaços aí. Mas, ó, pra você ver como tem manteiga aqui. Se eu apertar, ó, ó, tá vendo? Mas a ideia é fazer ficar essa farofa aqui, ó, ó. Tá vendo? Você vai dissolvendo a manteiga aí no meio. Ela vai sumindo. Não deixa, se tiver pedaço grande, você pega assim e vai apertando assim com a mão. Ela vai se dissolvendo. misturando com a farinha e o açúcar. E aí vira essa farofa aqui, ó. Pessoal, aqui ficou mais ou menos uns 15, 16 minutos. Pode variar aí um pouco mais, dependendo do forno. Já liberou um pouco de água lá embaixo, ó, tá vendo? Tem um pouquinho de açúcar aqui que não derreteu ainda. Mas é só, é que de 15, pode variar, pode ser que dê um pouquinho mais de 15, pessoal. Mas é, põe aí 15 minutos lá dentro do forno, na mesma temperatura que você vai assar. Aí a gente pega a nossa farofa aqui, ó, e vai jogando ela assim, ó. Tá vendo? Ó. Rafael, posso apertar ela? Em hipótese alguma, não aperta. Só joga ela aqui em cima e vai cobrindo. Assim, ó, bem bonitinho. E aí, pessoal... Aí vai pro forno. R$ 30 minutinhos, vai ficar pronto. Já se passaram 30 minutos e ficou pronto. Pessoal, ele fica assim mesmo, ó. Na forma, dá essa subida aí, ó. Isso aqui não desenforma não, viu? Você pega aí com a colher, coloca no pratinho e manda ver. E aí, pessoal, vamos provar isso aqui porque realmente tá me dando água na boca. Dá uma olhadinha. Eu coloquei um sorvete de creme aqui porque combina com sorvete. Pode ser creme, pode ser baunilha também. E tem um creminho que joga por cima, tradicional assim, que é o... Agora não me lembro o nome dele, mas tem um creminho. Depois eu passo a receita desse creminho e explico pra vocês, que é pra vocês utilizarem no Apple Crumble. Vamos lá, pessoal, olha só. Olha como isso fica. Ele fica assim, tá vendo? Quebradinho assim, ó. É normal ele quebrar, tá vendo? Um pedacinho de sorvete. Eu estou sempre morrendo de medo porque tá meio quente. Vamos ver a maçãzinha, ó. Vamos mais uma colherzinha para ver se tá bom mesmo, né? É bom com sorvete. Sorvete ajuda a dar uma esfriada. Faz aí. E se você gostou desse vídeo, deixa o seu like, se inscreve no canal, compartilha com seus amigos e me segue lá nas outras redes sociais, Facebook, Instagram e Twitter. Comenta aqui embaixo e ativa o sininho, assim você sempre será notificado quando eu postar um vídeo novo no canal. E eu vou ficando por aqui, muito obrigado por assistir mais um vídeo aqui no Colado na Cozinha e até a próxima, pessoal. Tchau!